Então, né? Eu tenho uma história de terror pra contar pra vocês. Era uma vez uma menininha que estava dentro de uma casa. E ela viu um barulho muito estranho. Ela desceu as escadas, ela viu uma caixa e abriu um livro. E nesse livro tinha uma coisa muito estranha. Aí ela olha pra trás e sabe quem apareceu? O Zefininho! Não acredita em mim? Então olha isso. Zefininho acordou. Zefininho acordou e essa cabeçada! Não trava não. Nossa, que medo! Zefininho, peraí! Vou dar um soco na tua cara, ó que coisa linda. Ah, vou dar um beijinho nele, mano. Ah, não vou não, que troço foda. Que coisa maravilhosa, né? Como se fosse pela primeira vez. E o cara para de... Ai, que coisa horrorosa, meu pai! Deus é mais! Deus é mais do que isso, cara. Não! Ô, jogo, para de dar viradinhas. Ah, mano, vai pra... O criador do jogo poderia dar uma melhorada. Zefininho em carne e osso. Pérola, fica quieta ou eu te jogo na fogueira. Ah, vai me jogar na fogueira, é? Duvido.